Senhor meu Deus, hoje me coloco diante de Ti com o coração rasgado, não apenas para pedir, mas para testemunhar a Tua misericórdia infinita, pois foste Tu quem me resgatou do abismo que eu mesmo cavei com minhas próprias mãos, movido por vícios, dores e desesperos. Foram anos longos, sofridos e escuros, em que o álcool dominava meus dias, minhas noites, minhas decisões, meus sentimentos e toda a minha existência. No início, parecia uma fuga, um refúgio passageiro para as angústias da alma, mas mal percebi quando aquilo se tornou prisão. Fui me perdendo pouco a pouco, sem me dar conta de que estava afundando. Promessas quebradas, mentiras ditas com voz trêmula, noites em claro, brigas, vergonha, demissões, portas fechadas, olhares de desprezo, tudo isso passou a fazer parte da minha rotina. E ainda assim, mesmo cercado por tanto caos, eu dizia para mim mesmo que estava tudo sob controle. Mas a verdade é que eu estava cego, escravizado por algo que eu não conseguia mais controlar. Quantas vezes caí em prantos, envergonhado diante do espelho, dizendo que seria a última vez. Quantas vezes jurei à minha família que eu mudaria, que eu tentaria, que eu lutaria. Mas bastava um gatilho, uma dor escondida, um vazio profundo e lá estava eu, de novo, cedendo à tentação amarga daquele copo que parecia me acalmar, mas só me destruía. Fui vendo minha vida se desfazer como uma casa feita na areia. Me afastei dos que me amavam, destruí laços, feri quem só queria me ajudar e me tornei um estranho dentro da minha própria casa. Mas foi justamente nesse ponto mais baixo, nesse fundo do poço onde nem mais eu acreditava em mim, que uma semente de fé foi lançada. Não veio com barulho, não foi em meio a milagres evidentes, mas em um dia comum, quando sentei sozinho, de ressaca, envergonhado e sem forças, e clamei, baixinho: Deus, se o Senhor realmente existe, me tira disso. Me ajuda, por favor. Foi ali que tudo começou. Eu não senti um milagre imediato, nem fui liberto de um dia para o outro. Mas algo diferente aconteceu dentro de mim. Eu comecei a sentir vontade de viver. Comecei a ouvir orações. Liguei a televisão num canal religioso por acaso e chorei com uma pregação. Alguém me falou sobre São Bento, e eu comecei a repetir com fé: a cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Cada dia era uma batalha. Eu caía, me levantava, caía de novo. Mas agora, eu sabia que não estava sozinho. Comecei a frequentar a igreja aos domingos, mesmo com medo de ser julgado. Comecei a conversar com Deus como um amigo. E aos poucos, fui sentindo dentro de mim uma força que não era minha. Era dele. Deus estava me sustentando onde minhas pernas já não conseguiam mais caminhar. Quando todos me apontavam o dedo, ele me estendia a mão. Quando o mundo me chamava de fracassado, ele me dizia: Tu és meu filho amado. Hoje, Senhor, posso dizer com lágrimas nos olhos que estou vencendo. A luta ainda existe, sim. As tentações não desapareceram por completo. Os medos também não. Mas agora eu tenho fé. Tenho uma vida de oração. Tenho Jesus como meu sustento, Maria como meu colo e o Espírito Santo como minha força diária. Aprendi que não basta apenas parar de beber. É preciso se encher da tua presença. Porque o vazio que o álcool tentava preencher, só o teu amor consegue realmente saciar. Estou aprendendo a me perdoar, a pedir perdão, a recomeçar. E cada dia que passo sóbrio, é uma vitória que ofereço a ti. Porque foi o Senhor que me deu forças para dizer não. Foi o Senhor que me fez enxergar que minha vida tem valor, que minha história ainda não acabou. Por isso eu oro, não só por mim, mas por todos aqueles que ainda estão presos ao vício, achando que não tem saída. Eu sou testemunha viva de que há sim um caminho, e esse caminho é Jesus Cristo. Que cada pessoa que se sente escravizada, envergonhada, abandonada, saiba que há uma luz. Que há um Deus que tudo vê, tudo entende e tudo pode transformar. A mesma mão que me resgatou, pode resgatar tantos outros. Senhor, renova em mim, cada dia a coragem de continuar, a humildade de reconhecer minhas fraquezas, e a fé para acreditar que a libertação completa já está a caminho. Entrego nas tuas mãos tudo o que fui, tudo o que sou e tudo o que serei. Que o passado me sirva de testemunho, o presente de compromisso e o futuro de esperança. Que eu jamais esqueça que foi a tua graça que me sustentou quando ninguém mais acreditava em mim, nem eu mesmo.
Que cada lágrima derramada no chão da dor hoje se transforme em sementes de fé no coração de quem também precisa acreditar. Senhor, eu sou teu, mesmo com cicatrizes, mesmo com quedas, mesmo com lembranças difíceis, porque foi na minha fraqueza que encontrei a tua força. Senhor, meu Pai e meu refúgio, hoje me coloco diante de ti, com o coração transbordando de gratidão e lágrimas de esperança renovada. Quero contar, em voz trêmula mas cheia de fé, a história que só tu conheces por inteiro. A história de um filho perdido que, após anos mergulhado nas trevas do vício, encontrou em tuas mãos a luz que o guiou de volta à vida. Esta é a minha jornada, um testemunho da tua graça que não desiste, do teu amor que persegue até os vales mais profundos e do teu poder que transforma desespero em milagre. Durante anos, Senhor, minha vida foi um deserto árido, onde cada gole de álcool parecia aliviar a sede de uma alma que não sabia mais chorar. Comecei a beber para esquecer as decepções, as inseguranças, a sensação de nunca ser suficiente. Mas o que começou como um escape tornou-se uma prisão de grades invisíveis. O álcool roubou minha dignidade, perdi empregos, afastei amigos, machuquei minha família com palavras duras e promessas quebradas. Minha esposa, cujos olhos antes brilhavam de confiança, passou a me olhar com medo. Meus filhos, que um dia corriam para me abraçar, aprenderam a se esconder quando me ouviam chegar. Eu me tornei um estranho para mim mesmo, um fantasma que vagava entre garrafas vazias e noites sem fim, carregando o peso da culpa e o medo de nunca mais encontrar saída. O fundo do poço, Pai, foi quando acordei num hospital, com o corpo fraco e o rosto inchado de hematomas. Havia caído em uma sarjeta, embriagado, e alguém me encontrou quase sem vida. Naquela cama branca e fria, senti o sabor amargo da humilhação. Lembrei-me do dia em que meu filho mais velho me disse: Pai, por que você não para? A gente te ama, mas você está morrendo. Naquele momento, algo dentro de mim se quebrou. Era a minha alma clamando por socorro, um grito surdo que mesmo nas trevas tu ouviste. Foi ali, Senhor, no silêncio daquela enfermaria, que comecei a murmurar o teu nome, não por hábito, mas por um instinto desesperado de quem já não tinha mais para onde correr. E mesmo na minha fé fraca, na minha voz trêmula, senti uma centelha de paz, como se tu estivesses ali, sentado à minha cabeceira, segurando minha mão enquanto eu chorava. Sabes, Deus meu, que a luta contra o vício não terminou naquele dia. Voltei para casa determinado, mas o inimigo não desistiu de me tentar. Havia noites em que o desejo pela bebida queimava mais forte que o fogo, e eu tremia como uma folha no vento, agarrado ao terço que minha mãe me deu quando era criança. Rezava, Senhor, mas as tentações vinham como ondas. Cheguei a esconder garrafas pela casa, menti para minha esposa, prometi a mim mesmo apenas um gole. E cada recaída era um corte mais profundo na alma. A vergonha me consumia. Como poderia ser livre se nem minhas próprias orações pareciam suficientes? Mas então, em um daqueles dias em que me senti tão pequeno quanto um grão de areia, abri a tua palavra e li: Não temas, pois eu te remi. Chamei-te pelo teu nome, tu és meu. Isaías 43:1. Algo naquelas palavras me atravessou como um raio. Compreendi, Senhor, que mesmo nos meus tropeços, tu não me abandonavas. A cura não dependia da minha força, mas da minha entrega. Foi então que comecei a buscar-te, não apenas nos momentos de desespero, mas em cada respiração. Acordava antes do amanhecer para me ajoelhar no chão frio do meu quarto. E ali, em silêncio, derramava minha fraqueza diante de ti. Já não pedia apenas para parar de beber. Pedia um coração novo, um espírito quebrantado, olhos para enxergar a beleza da sobriedade. Aos poucos, Deus de misericórdia, o impossível começou a acontecer. Os desejos que antes me consumiam perderam força. Quando a ansiedade apertava, eu lia os salmos em voz alta. Quando a solidão batia, frequentava grupos de irmãos que, como eu, buscavam recomeçar. E naqueles encontros, ouvia histórias que ecoavam a minha, vidas restauradas pelo teu poder, não pela vontade humana. Aprendi que a humildade de reconhecer minha fragilidade era a verdadeira fortaleza, pois o sacrifício aceitável a Deus é o espírito quebrantado, um coração quebrantado e contrito, não o desprezarás. Salmo 51:17.
Minha família, Senhor, foi paciente como Jó. Minha esposa, que carregou sozinha o peso das contas e a educação dos filhos, começou a ver mudanças. Pequenos gestos, como acordar sem ressaca, ajudar nas tarefas da casa, ou simplesmente estar presente. Um dia, ela me abraçou e sussurrou: "Estou começando a reconhecer você de novo." Naquele abraço, senti o perdão que não merecia, a graça que só tu podes plantar no coração humano. Meus filhos, aos poucos, voltaram a sorrir em minha presença. O mais novo certa vez me disse: "Pai, hoje fizemos uma oração na escola e pedi por você." Naquele instante, Senhor, entendi que cada dia sóbrio era uma resposta às lágrimas deles, às intercessões silenciosas daqueles que nunca deixaram de me amar, mesmo quando eu não conseguia amar a mim mesmo. Hoje, Pai amado, não sou um homem perfeito. Ainda há cicatrizes que doem, memórias que me envergonham e tentações que sussurram em dias de fraqueza. Mas aprendi que a vitória não está em nunca cair, mas em levantar-se quantas vezes for preciso. Agarrado à tua mão, encontrei forças nas promessas da tua palavra. Tudo posso naquele que me fortalece. Filipenses 4:13. Não é um chavão, Senhor. É a realidade de quem caminha contigo. A cada amanhecer, agradeço pelo dom de estar sóbrio, pelo café da manhã com minha família, pela capacidade de trabalhar e servir. E nas noites mais difíceis, quando a antiga sombra tenta me assustar, repito como mantra: se Deus é por mim, quem será contra mim? Romanos 8:31. Comprometo-me, ó Senhor, a usar minha história como um altar de louvor. Quero ser testemunha viva de que o teu amor alcança até os abismos mais escuros. Ofereço minha vida como instrumento para ajudar outros que ainda lutam nas correntes do vício, pois sei que a esperança é contagiosa quando nasce de uma experiência real. E mesmo sabendo que a cura é um processo diário, declaro com fé inabalável: a vitória já começou. Não porque eu seja forte, mas porque tu és fiel. Não porque mereça, mas porque tu és misericordioso. Obrigado, Pai, por nunca ter desistido de mim. Obrigado por transformar lágrimas de desespero em hinos de libertação. Obrigado por me dar uma nova chance de viver, não para mim, mas para a tua glória. Que cada respiro meu seja um eco do teu amor, e que este testemunho escrito, com lágrimas de gratidão, alcance alguém que ainda acredita estar além da tua graça. Ensina-nos, Senhor, a confiar mesmo quando não vemos, a crer mesmo quando o caminho parece fechado, pois tu és o Deus que faz novas todas as coisas. Entrego-te meu passado, meu presente e meu futuro, certo de que nas tuas mãos, até as cicatrizes, se tornam sinais de milagres. E mesmo quando a saudade daquela falsa sensação de alívio tenta bater à porta do meu pensamento, quando a mente sussurra que talvez uma dose resolva a dor do momento, eu me lembro de tudo que perdi, de tudo que quase destruí. Me recordo do abismo que enfrentei, das madrugadas em que a solidão gritava e eu me afundava mais ainda. Mas agora, Senhor, eu tenho memória viva do teu socorro. Eu carrego dentro de mim o eco da tua voz me dizendo: vem, filho amado, eu te restauro, eu te amo, eu te quero de pé. Não há bebida que valha a pena. Não há vício que compense o abraço do teu amor, a paz de uma consciência tranquila, o amanhecer com esperança, o olhar limpo diante dos filhos, o sorriso da esposa que volta a acreditar em mim. Senhor, quantas vezes eu pensei que não teria mais volta, que meu destino estava selado, marcado pelo erro e pelo fracasso. Mas o Senhor não desistiu de mim. Quando todos foram embora, o Senhor permaneceu. Quando até mesmo eu não me aguentava mais, o Senhor me acolheu. Quando a vergonha era tanta que eu não conseguia sequer rezar, o teu Espírito intercedia por mim com gemidos inexprimíveis. Hoje compreendo o que é misericórdia. É esse amor que me encontrou onde ninguém mais queria estar. É esse abraço que me envolveu mesmo quando eu só levava dor e destruição por onde passava. E agora, meu Deus, eu te louvo com todo o meu ser. Porque cada dia que passo livre é milagre. Cada manhã em que acordo com lucidez é milagre. Cada noite em que consigo dormir sem remorso é milagre. Não é mérito meu, é obra da tua graça. E mesmo sabendo que sou frágil, eu descanso na certeza de que o teu poder se aperfeiçoa justamente na minha fraqueza. Não preciso mais fingir força. Preciso apenas estar aos teus pés,
porque ali encontro tudo o que preciso para vencer: a força, a luz, a direção, o consolo e a perseverança. Por isso, Senhor, renova-me todos os dias. Não deixes que eu esqueça do que vivenciei. Que a lembrança da minha libertação sirva para iluminar caminhos de tantos que ainda estão na escuridão. Usa o meu testemunho para tocar vidas, para arrancar do fundo do poço os filhos e filhas que hoje estão onde eu já estive. E se algum dia eu voltar a tropeçar, que eu me lembre de te buscar com ainda mais força, porque já sei o sabor da liberdade que vem de ti. Não permitas, meu Deus, que eu volte à escravidão do vício. Guarda-me, protege-me, sustenta-me com teu Espírito Santo. Coloco, Senhor, os meus dias sob a tua vontade. Cuida das minhas emoções, da minha mente, do meu corpo. Restaura tudo o que foi destruído. Cura os traumas, fecha as feridas e refaz a minha história com a tua unção. Quero ser instrumento de esperança, não só para mim, mas para quem convive com o vício em qualquer forma: bebida, drogas, jogos, pornografia, mentira, ódio, raiva. Liberta, Senhor. Liberta. Vai entrando nas casas agora, onde há gritos de dor, onde há crianças assustadas, onde há esposas em prantos, onde há pais em desespero. Envia teus anjos, derrama teu bálsamo, restaura famílias como restauraste a minha alma, porque eu sou prova viva, Senhor, de que ninguém está perdido para sempre. Enquanto houver um sopro de vida, há chance. Enquanto houver um coração que clame, há escuta. Enquanto houver um joelho dobrado, há intervenção divina. Obrigado, meu Deus, por não me deixares morrer naquele deserto. Obrigado por me ofereceres maná mesmo quando eu só merecia pedra. Obrigado por Jesus, o Cordeiro que foi sacrificado por mim, mesmo quando eu estava cego, sujo e perdido. Hoje, eu te pertenço, Senhor, e não há bebida, prazer ou vício que possa me separar do teu amor. Renova minha fé todos os dias. Que o meu coração nunca mais se feche ao teu chamado. Que meus olhos vejam o teu agir mesmo nas pequenas coisas. Que meus ouvidos reconheçam tua voz no meio do barulho do mundo. Que minhas mãos sejam usadas para abençoar. Que minha boca proclame a tua glória. E que a minha vida, mesmo com as marcas do passado, seja um testemunho vivo de que a tua misericórdia não tem limites. Eu era um vaso quebrado, mas em tuas mãos fui refeito. Eu era um filho perdido, mas fui reencontrado. E agora sou livre pela tua graça. Amém. Que a paz de Deus permaneça em seu coração e que cada oração aqui tocada continue ecoando em sua alma. Obrigado por orar conosco. Volte sempre ao canal A Voz que Ora, onde a fé se faz presença e o amor de Deus é constante.